mais um vlog pra vocês. Vamos ver o que a gente vai comprar hoje? Ai, não dá pra ficar sem cílios, né? Não, sem cílios, never. Nunca. Deixa eu ver. Mas esses aqui estão parecendo meio artificial, será? Ai, preciso levar, né? Fazer o quê, né? Vou comprar um. Deixa eu ver qual que eu compro. Acho que eu vou comprar esse. Ah, eu vou levar esse aqui mesmo, tá bom. Tá bom. Ai, meu Deus, gente, eu estou cansada. Porque só pra vir até aqui já foi uma lenda. Vou levar assim também, ó, que eu acho legal. Vou ver esses dois. Tem esses assim que é 6D, olha que legal. 6D também é interessante. Só que ele é muito grande, eu não sei se vai ornar com o que eu quero. Aqui, ó. Esse. Gente, deu até agora. Só comprei besteira. Só de coisinha de cabelo, lacinho, chuquinha, sabe? Essas coisas. Gente do céu. Preciso de uma garrafinha pra mim beber água, sabe? Quero comprar e deixar lá na geladeira de casa, porque lá em casa tá sem garrafa. Nossa, é horrível. Não sei nem como eles conseguem ficar sem, sabe? Eu não consigo. Eu vou pegar duas. E lógico, óbvio que eu vou pegar rosa, né, meus amores? O que eu pegaria se não fosse rosa? Levar duas. E uma azul. Assim, ó, tipo garrafinha de cachaça. Tem essa roxa também, tá bem bonita. A vermelha, ó. Acho que eu vou levar uma roxa. Aí eu fico com duas, tá com 2 litros de água, bastante, né? O que mais? Preciso de tiarinha, preciso de chuquinha de cabelo, sabe? Acho que eu vou comprar essas aqui, gente, ó. Tem colorida, mas eu tô precisando de... Eu compro pra mim e pra minha mãe, na verdade. Tudo que eu vou comprar pra mim, eu compro pra minha mãe, sabe? Ela nem usa, tá tudo lá pra ela usar, mas mesmo assim eu compro. Sabe, eu compro tudo pra ela. Então eu não sei o que eu levo, meninas, mas eu acho que tá bom de coisa. Aqui eu já peguei tanta coisa, gente, que não era pra ter pego. Eu já gastei o que não podia, sabe? Só besteira, meninas. Acho que eu vou comprar um Curvex de cílios, é tão bom. Pra gente poder colocar os cílios direito. Eu queria experimentar esse aqui, ó. Vocês já experimentaram? Comenta no vídeo pra mim quem já usou esse aqui. Eu uso esses, ó, meninas. Esse aqui eu uso. Esse aqui é bom. Aquele outro eu nunca usei, mas eu queria usar porque o pessoal fala que é tão bom. É mais fácil de colocar os cílios, né? É mais prático. Tô pensando em colocar, em usar esse aqui. Deixa eu ver. Ah, eu não sei usar isso. Será que eu vou conseguir, gente, usar esse negócio? Depois eu não consigo. O que vocês acham, meninas? Ai, mano, eu sei que eu gasto demais, gente. Eu não posso vir na cidade porque eu só gasto. Eu já evito de sair por causa disso. Porque quando eu saio é só pra gastar. Só pra gastar. É muito chato, sabe? Aí eu queria comprar uma chuquinha de cabelo. Sabe? Tô precisando comprar. Ah, eu acho que eu vou levar isso, meninas, hoje. Tem mais muito que comprar, sabe? Por hoje é isso.
Tem os brincos, né? Já comprei um monte. Eu tô procurando forminha de empada. Eu fui essa semana comprar forma de empada lá no, na loja de embalagem. Menina, tava R$25 as formas de empada, imagina, de ouro. Não levei, não. Aí a mulher tentou me convencer, sabe? Ela ficou falando, não, mas essas aí é importada, não sei o que, não sei o que. Ela falou, moça, pelo amor de Deus. Mais um presente. Custa R$8 na loja de R$1,99. Aí eu não levei. Entendeu? Mas acho que vai ser isso só. Eu vou ver, se eu lembrar de mais coisa, aí eu venho pegar mais coisa. Por enquanto vai ser só isso mesmo.